Por que a maioria das pessoas reclama das coisas? Porque o nosso cérebro foi projetado para sobrevivência, não para buscar sucesso. Então a gente é condicionado a sempre buscar situações de perigo para poder sobreviver. Então, naturalmente, as pessoas são condicionadas a olhar para aquilo que é negativo, para sobreviver. Por que você acha que os telejornais têm tanta audiência, mostrando desgraça, mostrando problemas? Por causa disso, porque isso prende a nossa atenção. Então, a pessoa precisa fazer exercícios para condicionar a mente dela a olhar para o positivo. Por exemplo, ela tem que agradecer por aquilo que ela tem. Se ela fizer isso diariamente, ela foca a mente no positivo. Mas não é algo que acontece naturalmente. Precisa ser algo que é exercitado. Como é que a gente faz para as pessoas mudarem isso? Entenda o que eu vou dizer para você. Você não consegue mudar ninguém. Você só consegue mudar a si mesmo. Então foque em mudar a si. Se as pessoas começarem a olhar para você e tiverem como um exemplo, algumas delas vão querer ser como você e fazer o que você faz. Então foque em mudar a si mesmo, porque quando você muda, o mundo muda ao seu redor. Você gostou desse conteúdo? Se você gostou, marca aí nos comentários uma pessoa que você se importa, uma pessoa que você gosta e você acha que para ela seria importante aprender isso também. Um abraço!